Só pra avisar que isso aqui não tem nada ensaiado, enfim, eu tô só fazendo uma brincadeirinha mais pra chegar dizendo um oi mais divertido. Ah, eu vim aqui hoje meio que não, né? Para pedir desculpas pelo seguinte. No último mês eu não saiu nenhum vídeo, né, do curso de violão. E o que aconteceu? O que aconteceu é que o jumento aqui errou a programação, né? Então todos esse 1 mês de vídeo que vocês ficaram sem vídeo, na verdade já estavam todos gravados, né? E saiu ontem. Se forem perceber aí, se dá uma olhadinha que ficou 1 mês da aula 7 para aula 8. Então basicamente é isso que eu vim falar aqui com vocês. Só que pelo que eu me lembro, se o vídeo ficar muito curto, o YouTube não aceita botar no playlist. Então eu não sei o que eu vou falar pra vocês agora. Deixa eu ver o que eu posso falar pra vocês agora. Ah, então tão boa. Eu não ia fazer não, mas então eu vou fazer um vídeo duplo. Pera aí, vocês me dão licença que eu vou ligar a luz rapidinho. Não sei se adiantou muita coisa, mas enfim. Mas enfim, estamos aí. Esse aqui foi meu presente de Natal, né? Então, vou fazer a leitura aqui daquela coisa como eu faço sempre, né? Muito fofo. Esse aqui é Deus Não Está Morto, de Emmett Goswami, enfim. Evidências científicas da existência divina, né? Quem é o moço aqui? O Emmett Goswami, ou Goswami, Goswami, é o autor do livro, ele recorre aos princípios da científicos da física quântica para responder afirmativamente uma das questões mais antigas e controversas e, para muitos, cruciais da história humana. Deus existe? Apesar de suas particularidades, as grandes religiões recorrem, em essência, sobre a natureza de Deus em alguns aspectos fundamentais. Concordam, olha, recorre não. As grandes religiões concordam, em essência, sobre a natureza de Deus em alguns aspectos fundamentais. Ou seja, todas as religiões, em relação a Deus, elas têm um ponto de contato. Existe um núcleo que é igual a todas. As quais também estão presentes no Deus redescoberto pela ciência. Para prová-lo, Goswami ou Goswani apresentam dois tipos de evidências: as assinaturas quânticas do divino. Esse é o batatinha. Passa, Felipe, passa. Esse é o batatinha. Onde que eu tava? As assinaturas quânticas do divino e os domínios da realidade, partindo dessa hipótese quântica, todos os mistérios ainda não solucionados da biologia acabam sendo resolvidos, como a natureza e a origem da vida, as lacunas fósseis da evolução e os sentimentos e as consciências próprias dos seres vivos.
Como mensagem final, o autor confirma a nova ciência baseada em Deus como um instrumento de recondução da ética e dos valores humanos ao centro de nossas vidas e nos convida ao ativismo quântico. Usar o conhecimento da física quântica para a nossa transformação pessoal e para a transformação da sociedade sob a perspectiva da evolução coletiva do mundo. Emer Goswami é referência mundial em estudos que busca conciliar a ciência e a consciência. Ele é PhD em física nuclear pela Universidade de Calcutá, Índia, e professor emérito do Departamento de Física da Universidade de Oregon, nos Estados Unidos. É autor dos best-sellers A Física da Alma, O Universo Autoconsciente e O Ativismo Quântico, além das obras de criatividade para o século XXI: Revolução Criativa, Deus Não Está Morto, Economia da Consciência, Médico Quântico e a Janela Visionária. É batatinha. Tornou-se mundialmente famoso ao protagonizar, ao participar do filme Quem Somos Nós, e também protagonizou o premiado documentário O Ativista Quântico. Atualmente dedica-se a ministrar palestras em todo o mundo, inclusive no Brasil. Deus não está morto. Ah, agora eu estou lendo aqui atrás, ó. Eu li, ó. As orelhinhas e agora vamos lá para trás. Deus não está morto apresenta um excelente argumento para nada mais, nada menos. Nada mais, nada menos que a existência de Deus. Goswami, mais uma vez, traz seu profundo conhecimento em física quântica para expandir a perspectiva sobre essa questão milenar. Uma leitura obrigatória, desculpe, para todos os que desejam explorar o significado do nosso lugar no universo. Quem fala isso é Deepak Chopra. Na contramão da atual onda cética que tomou conta dos vários setores da intelectualidade, Emmett Goswami, eu não sei como pronuncia, foi mal. Eu realmente não tenho a menor ideia de como se fala isso. O autor do livro aplica seu profundo conhecimento científico para comprovar a transcendência da natureza humana e desmente a ciência tradicional, provando ser o universo muito mais do que apenas matéria. Tá difícil aí, filho? Tá pequena a caixa, né? Tá bom. E lá vamos nós. Vamos ler aqui o sumário. Prefácio, prólogo para os céticos. Olha o batatinha saindo, ó. Foi. Introdução. Parte 1, introdução. A redescoberta científica de Deus. Os três fundamentos da religião. Breve história das filosofias que guiam as sociedades humanas. Deus e o mundo. Ai, desculpa de novo. A evidência. Parte 2. A evidência da causação descendente. As assinaturas quânticas do divino. Causação descendente na psicologia. Diferenças entre o inconsciente e o consciente. Como Deus criou o universo e a vida que há nele. O desenho, o desenhista e as matrizes do desenho. Isso me lembra um pouco Platão. O triplo afastamento da verdade, ó. As matrizes do desenho, o desenhista e o desenho. Enfim. É, pode ser, pode não ser. O que essas lacunas fósseis provam? Parte 3. A evidência dos corpos sutis. O interior da psique.
a evidência do corpo vital de Deus. Explorando a mente de Deus. A evidência da alma. Evidência dos sonhos. Reencarnação. Algumas das melhores evidências da alma de Deus. Da alma e Deus. Parte 4. Causação descendente revisitada. O que a PES prova? Não sei o que significa a sigla. Ainda não li o livro. Mas eu posso dar uma olhada aqui, peraí. 213. PES é uma sigla para percepção extrasensorial, que pode ser entendida também como experiência paranormal. É isso. Pronto, achei. O que a percepção extrasensorial ou as experiências paranormais provam? Deus e o ego, co-criadores de nossas experiências criativas. O amor é uma evidência resplandecente de Deus. Evidência para a causação descendente na cura da mente-corpo. Ativismo quântico. Ativismo quântico, uma introdução. Para resumir. Epílogo 1. Abordando Deus e a espiritualidade para a ciência. Um apelo aos jovens cientistas. Epílogo 2. Física quântica e os ensinamentos de Jesus. Um apelo aos cristãos de coração jovial. Muito interessante, é muito interessante. Ah, agora é o próximo, próximo. Esse é do Rodrigo Silva, se não me falha a memória. É do Rodrigo Silva. Ele tem um Cisma da fé, Deus, uma dúvida, uma certeza, uma distorção. Rodrigo Silva, esse cara aqui, ó. Opa, galera. Aê. Vocês devem conhecer esse cara por aí. Se não me engano, o nome do canal dele é Evidências. Ele tem um canal no YouTube falando sobre arqueologia e cristianismo. Se não me falha a memória, tá? Então é isso. Então, esse livro vem marca-textozinho junto, muito legal. É, então, deixa de ser um carinho ao leitor, né? O presente livro dialoga de forma excepcional, principalmente com um jovem universitário pós-moderno secularizado que busca na multitude de fontes às respostas aos anseios da existência. Com vasta experiência acadêmica, o conhecimento experiencial e conhecimento experiencial, o autor escreve linhas acessíveis acerca de temas complexos e inquietantes. Foi um prazer ler o manuscrito e tenho certeza de que sua difusão e posterior discussão fomentará frutíferos e necessários diálogos. Quem escreveu essa crítica foi Fábio Augusto Dias, Fábio Augusto Darius, historiador, mestre e doutor em teologia pela Escola Superior de Teologia de São Leopoldo, Rio Grande do Sul. Outra crítica. Este livro vem para preencher uma lacuna enorme na literatura brasileira. A perspectiva inteligente de um cristão brasileiro em meio ao debate mais fervoroso da história entre as crenças e a descrença em Deus. Essa lacuna existe para dois públicos: crentes, que querem pensar, e pensantes que possivelmente querem crer. O doutor Rodrigo, na minha opinião, preenche esse vácuo não somente mostrando ao crente que duvidar da própria crença é aceitável e até necessário, mas também mostrando ao descrente que suas dúvidas são sanáveis. Ai, se você faz parte
Oh, mamãe. E você faz parte desses dois grupos, creio que você terminará de ler este livro tendo saciado a sua sede. Marina Garner Assis, professora de filosofia e religião. Atualmente concluindo seu PhD em filosofia da religião em Boston, Universidade de Boston. Vamos lá. Rodrigo Silva. Se eu não me engano, ele já deu uma entrevista para o Jô Soares, se não me falha a memória. Enfim, vamos voltar aqui. Rodrigo Silva possui graduação em teologia pelo Instituto Adventista de Ensino do Nordeste, graduação em filosofia pela Unifai, mestrado em teologia patrística pela Faculdade Jesuíta de Filosofia e Teologia. Patrística foi a primeira escola de pensamento cristão, tá ok? A patrística, ela está na divisa entre a Antiguidade e a Idade Média, tá? Santo Agostinho, que foi o grande nome da patrística, né? Todo mundo estuda Santo Agostinho, todo mundo que está ligado, tem alguma ligação com o cristianismo, de certa forma, repete Santo Agostinho, né? A ideia que se tem na cristandade sobre a Trindade Santa veio de Santo Agostinho, que está lá atrás, né? Santo Agostinho, eu não lembro exatamente a data, mas eu lembro que é um momento bastante icônico, porque Santo Agostinho morre um pouco antes do fim da Antiguidade e início da Idade Média. E ali já tinha muita coisa em Santo Agostinho que já meio que foi levado para a Idade Média, né? Então, tipo, parte da Idade Média está carregada de Santo Agostinho. E até hoje está, né? Porque a Trindade Santa. Se não me engano, não foi só a Trindade Santa, mas as ideias que se carregam dentro da cristandade sobre Trindade Santa e livre-arbítrio vêm de Santo Agostinho. Tá? Então, tipo assim, né? Se você quer entender alguma coisa do cristianismo, você tem que estudar o pessoal católico, sendo ou não católico, porque o cristianismo vem lá de trás, enfim. Né? Não existe esse salto de Jesus direto para São Paulo. Direto para São Tomás de Aquino. Não pula de Jesus Cristo direto para Lutero. E Lutero era padre, teve a educação dele toda católica, né? Quem já foi numa igreja luterana mesmo, né? Não protestante, uma igreja luterana, você vai ver que a igreja é próxima, é bem próxima a uma igreja católica. Voltando aqui. Rodrigo Silva possui graduação em teologia pelo Instituto Adventista de Ensino do Nordeste. Graduação em filosofia pela Unifai. Mestrado em teologia patrística pela Faculdade Jesuíta de Filosofia e Teologia. Especialização em arqueologia pela Universidade Hebraica de Jerusalém. Bonito. Doutorado em teologia bíblica pela Pontifícia Faculdade de Teologia de Nossa Senhora da Assunção, que está hoje tá vinculada à PUC São Paulo. Doutorado em Arqueologia Clássica pela Universidade de São Paulo. E estudos pós-doutorais com concentração em Arqueologia Bíblica pela Universidade Andrews, dos Estados Unidos. É professor de Teologia e Arqueologia no Centro Universitário Adventista de São Paulo, o NASP. Curador do Museu de Arqueologia da UNASP e apresentador do documentário semanal Evidências, transmitido pela TV Novo Tempo. Também está no YouTube. Tá? Também está no YouTube. Se vocês quiserem, não pulem lá. Recomendo. É bem legal. Olha aí. O sumário é gigantesco, velhinho. Então, vamos fazer o seguinte, eu vou ler só o título, tá? O título fica de cada capítulo, tá? Quase 40 capítulos, então eu não vou ler cada subtópico, eu vou ler só o título de cada capítulo, tá? Tem umas coisas bem interessantes.
Só se tiver uma coisa muito, muito assim. Uau! Não tem que falar disso, sabe? É a introdução. E cai não, filho. Introdução, saia justa com ateísmo. A espessura do bichinho. O bagulho é pesadinho. Vamos lá. Introdução. Capítulo 1, saia justa com o ateísmo. Capítulo 2, Deus, uma dúvida, uma certeza, uma distorção. Capítulo 3, questiono mesmo, e daí? Capítulo 4, você sabe em que desacreditar? Capítulo 5, decifrando Homer Simpsons. Capítulo 6, questionando a universidade. Capítulo 7, crendices e devaneios. Capítulo 8, convivendo com a incerteza. Capítulo 9, as origens do ateísmo. Capítulo 10, ateísmo na antiguidade. Tinha, já tinha. Capítulo 11, quando os crentes viraram bandidos. Capítulo 12, a incoerência da fé. Quando os crentes viraram bandidos. Ai. Até parece que foi ontem, né? Tá bom. Tá bom. Capítulo 12, a incoerência da fé. Capítulo 13, caça às bruxas. Capítulo 14, compensa falar de Deus? Capítulo 15, ninguém escapa da transcendência. Capítulo 16, intuição racional. Capítulo 17, tocados pelo absurdo. Capítulo 18, sistemas abertos, fechados e isolados. Capítulo 19, coceiro. O sentido de tudo. Capítulo 20, supermercado da fé. Aí tem uma parte aqui que fala sobre os mercenários da fé. Mercado da religião, os bonzinhos do inferno. Capítulo 21, o ser e o existir. Capítulo 22, há alguém lá em cima? Capítulo 23. A improbabilidade de Deus. A improbabilidade de Deus. Capítulo 24. Por que existimos? Capítulo 25. Valores morais existem? Capítulo 26. Deus Deus absconditus. Deus absconditus. Capítulo 27. Deus revelatus. Revelatus. Capítulo 28. A singularidade do cristianismo. Capítulo 29. Igreja. Quem precisa dela? Capítulo 30. A dor da sobriedade. Capítulo 31. Jesus Cristo. Mito ou realidade? Capítulo 32. Milagres existem? Capítulo 33. Que dizer da Bíblia? Capítulo 34. Escavando a verdade. Qumran. Qumran. E os manuscritos do Mar Morto. Escavando a verdade. Olha, interessante isso. Capítulo 35. Seria Deus um genocida? Capítulo 36. Deus e o sofrimento. Capítulo 37. Existe lógica na dor? O que você acha?
Capítulo 38, o enredo para o caos. Conclusão, capítulo 39, finalmente em casa. Bem, se você quiser ter algumas respostas para essas perguntas, pega o livrinho, né? Editora Ágape. Ó, editora Ágape. O coraçãozinho ali, ó. Ufa, editora Ágape. E agora o último livro. Eu nem ia fazer isso hoje, mas enfim, não tinha como fazer só aquele curtinho, né? Então faremos-nos tudinho. Ah, esse é da Norman Geisler e Frank Turek. Editora Vida Acadêmica. Como vocês podem ver, também tem em e-book. Mas eu prefiro ler no papel. Meus olhinhos agradecem. Vamos lá. Lembram do livro Não Tenho Fé Suficiente para Ser Ateu, né? Interessante. Mais de 40 mil exemplares vendidos. É isso. Diz aí, é isso? É isso? É isso? Não sei, não sei. É isso aí. Então vamos lá pela Zoreia. Vamos começar ali nas Zoreias, como sempre. As cinco perguntas mais importantes da vida são: origem, de onde viemos? Identidade, quem somos? Propósito, por que estamos aqui? Moralidade, como devemos viver? Destino, para onde vamos? A resposta a cada uma dessas perguntas depende da existência de Deus. A conclusão sobre Deus causa impacto em todas as áreas da nossa vida. Ela é a chave para encontrarmos a unidade nas diferenças e o verdadeiro sentido para a vida. Literalmente, a resposta mais importante para todas as pessoas. Finalmente, se o nosso raciocínio está correto, descobriremos a peça que faltava no quebra-cabeça da vida no final de nossa jornada. Vamos dar o primeiro passo? Descubro a questão da verdade ao ler este livro. Norman Geisler foi considerado um dos maiores filósofos, apologistas e teólogos do cristianismo. Pastor, autor e coautor ou editor de 127 livros traduzidos em vários idiomas. Geisler também atuou como cofundador e deão do Seminário Evangélico do Sul, Southern Evangelical Seminary. Southern Evangelical Seminary. É o Seminário Evangélico do Sul, na Carolina do Norte, e como fundador da Universidade Internacional Veritas. Veritas International University, acho que é assim, University, na Califórnia. Instituição de prestígio nos Estados Unidos. É autor de livros Introdução à Bíblia, Eleitos, Mais Livres, Enciclopédia de Apologética e Fundamentos Inabaláveis, publicados pela editora Vida. Frank Turek, ou Turek, acho que é Turek, aqui não é em português, né? Então deve ser Turek. Frank Turek, é doutor em Frank Turek. Pronto, saiu, agora é seu. Frank Turek. É doutor em apologética pelo Seminário Evangélico do Sul, Southern Evangelical Seminary, nos Estados Unidos. Autor, palestrante e apresentador do programa de rádio. Ele também é fundador e presidente do Ministério Apologética Cristã, crossexamined.org. Seu primeiro livro, também em coautoria com o Dr. Geisler, foi premiado pela Associação Americana de Editores Cristãos Evangélicos como melhor livro de sua categoria. Vamos que vamos. Vamos lá, vamos lá. Prefácio, tem dois prefácios, né? Agradecimentos, introdução, né? 1. Podemos suportar a verdade?
2. Por que alguém deve acreditar em alguma coisa? 3. No princípio surge o universo. 4. Projeto divino. 5. A primeira vida, lei natural ou deslumbramento divino. 6. Novas formas de vida, do angu até tu. Do angu até tu, passando pelo zoológico. Madre Teresa. Não, capítulo 7. Madre Teresa versus Hitler. Capítulo 8. Milagres, sinais de Deus ou enganação. Capítulo 9. Possuímos testemunhos antigos sobre Jesus. Capítulo 10. Temos depoimentos de testemunhas oculares sobre Jesus. Capítulo 12. As principais razões pelas quais sabemos que os autores do Novo Testamento disseram a verdade. Capítulo 12. Jesus realmente ressuscitou dos mortos. Capítulo 13. E Jesus? Quem é Jesus? Desculpe. Tenho andado bem cansado. Quem é Jesus? Deus ou apenas um grande professor de moral? Capítulo 14. O que Jesus ensinou sobre a Bíblia? Capítulo 15. Conclusão. O juiz, o rei servo e a tampa da caixa. Apêndice 1. Se Deus existe, então por que existe o mal? Ou pergunta velha. Todo mundo faz essa pergunta, né? Apêndice 2. Isso não é apenas a sua interpretação? Isso não é apenas a sua interpretação? Capítulo 3. Por que o seminário de Jesus não defende Jesus? Beleza. Então agora, terminando aqui, finalizando, já tem aqui meia hora de vídeo, né? Então venho aqui novamente pedir desculpas a vocês que estão aqui, que ficaram um mês esperando o vídeo. Eu errei a data da programação, eu sem querer, enfim, pulei um mês e vocês ficaram um mês sem ver. Agradeço a lá todo mundo que está aí assistindo, que está acompanhando, deve estar meio bravo comigo, querendo me enforcar, né? O pessoal está acompanhando a aula. E eu, desculpa, enfim, foi jumentice da minha parte. Eu dei mole aí, foi mal de novo, enfim. Então é isso. Então tá bom. Então, até breve e daqui a pouco eu volto. Enfim, semana que vem. Semana que vem vai ter aula. Se eu não errei nada assim, de novo, né? Se eu não der uma jumentada de novo, vai ficar tudo certo aí pra frente. Tá bom? Então é isso. Até o próximo vídeo. Valeu, valeu, bom domingo para todos, que hoje é domingo. É domingo, dia 15 de janeiro de 2023. É isso.